recuperar na sequência espetacular. Escota de uma maneira. Pô, meu cruzador no pau do nariz. Pau! Resolveu uma boa também aqui. Precisa tomar cuidado é o seguinte. Foi de cabeça baixa, entendeu? Você não viu o que você tava fazendo. Aí, é perigoso. Eu cutuquei teu queixo assim, pum. Fez assim. Se pendurou. Entrou assim, assim. Entrou aqui. Peito, bem aqui assim. Pau grande. Tá bom, não foi não. Vamos lá. Mais um round desse, hein? Catazinho. Recorre. Puxa agora o espírito. Tá? Vamos lá. Eu posso. Só quero controle, tá? Eu sei que tá bem cansado, mas controla. Vai. Vai. Vem. Respiração. Aí não, relaxa. Ele tá filmando essa porra.